maior investidor do Donk. Sticker do Donk dourado. Do primeiro, Que tá good ligado? essa. Meu amigo! Toma, Donk! O Rain é pra mim, o melhor pistol Nossa! do planeta. Não, do primeiro que o Donk jogou, tá ligado? Do Donk Rookie, né? Pô, trade, mas o Kerrigan conseguiu dar um dano no Donk também. O que, Broke? Meu amigo. Ace? Olha aí, Donk.